Umas semanas atrás, eu dei um anúncio aqui aos irmãos sobre uma necessidade de nós criarmos uma plataforma que nos desse essa oportunidade de pregarmos a palavra de Deus no mundo inteiro, sem nenhuma restrição. E quero hoje agradecer a Deus, porque Ele nos deu esta conquista, esta vitória, que deverá ser um bem para o reino de Deus e uma alegria para os filhos das nações no mundo inteiro e para os nossos simpatizantes e seguidores e membros da igreja e os parceiros. Tenho a anunciar que nós já temos uma plataforma, forma de uma website da Kingdom TV. Aleluia. E glória a Deus. Nós temos esta plataforma. É uma website da Kingdom TV, virada puramente para transmissão de conteúdo cristão e gospel, e para transportar as palavras, a boa nova, a presença e o poder de Deus para as nações do mundo. E os irmãos poderão, a partir de hoje, passar a acompanhar o apóstolo Honório e os programas e as lives que nós fazemos a partir desta plataforma. E é muito, muito importante. Ela é uma bênção para nós. E os irmãos não vão precisar de ir ao YouTube ou ao Facebook para poderem acompanhar as lives do apóstolo. Tudo o que precisam é estarem conectados a esta plataforma que vou apresentar dentro de instantes. Aleluia. Está a vibrar. Aleluia. Essa é a nossa equipa de missionários e Banda das Nações. Aleluia. E nós celebramos este feito de Deus para as nossas vidas. Eu anunciava aos irmãos que nós já temos uma plataforma, que é a website da Kingdom TV, a partir da qual os irmãos no mundo inteiro poderão acompanhar as lives do apóstolo em direto, sem precisar de ir ao Facebook ou ao YouTube. A propósito, dentro da própria plataforma, já tem lá um link que leva para o YouTube e leva para o Facebook, mas você pode assistir diretamente. Por exemplo, neste momento agora, você pode estar a assistir através da plataforma www.kingdomtv.live/live. Então, este é o website da Kingdom TV, a partir do qual os irmãos podem acompanhar as nossas programações. Aleluia. So I'm announcing to everybody, our followers, our viewers, our members, the members of the ministry and the partners and friends of the ministry worldwide, that we have a special platform, which is a website through which everyone of you across the world can watch our programs and watch Apostle Honorio live and even all other programs that the church streams. They are going to be a blessing. So you can just go to www.kingdomtv.live/live and you can just go straight there. So it's amazing. Even right now, you can be watching the live right now on our platform. It's a blessing. Now, convido os irmãos, todos os filhos do ministério, os simpatizantes, os seguidores, os parceiros, a tomar nota deste site, e a partir de hoje, os irmãos poderão nos acompanhar a partir deste site. Por acaso, neste momento, eu falo convosco agora, a live está a passar no site neste momento. Aleluia. É uma bênção muito grande e tem uma coisa muito especial acerca deste site. Os irmãos poderão também se subscrever
neste site. Então, vamos apresentar a Canadá um pequeno resumo e de como pode fazer isso. Então, os irmãos podem subscrever no site para serem membros, ok? E quando subscreve no site, então terá acesso a ver as lives em direto e também terá acesso a comentar as lives. Assim como os irmãos comentam no Facebook ou no YouTube, também poderão comentar e dar o seu testemunho sobre a mensagem que você ouviu ou sobre o vídeo que assistiu, qual foi o impacto do vídeo, o impacto da mensagem. Então, vai ser uma bênção grande. Portanto, esta é a plataforma oficial da Kingdom TV, a partir da qual os irmãos que são filhos do ministério, seguidores do ministério, parceiros do ministério, amigos do ministério, podem oficialmente acompanhar a nossa programação. Este não é YouTube, não é Facebook, mas é o website nossa da Kingdom TV. Aleluia. Então, um aplauso para o Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Praise the Lord. So you can subscribe to the channel. You can just get in and subscribe and be a member. And once you become a member, you can write your review of the videos that you watch, the messages, the sermons, the worship music, the worship and praise music, the healing and deliverance services. So you can in the same way that you you can write comments on Facebook and YouTube as a video goes live, you can also do the same once you subscribe to the channel. So it's very important that you subscribe. Hallelujah. É muito importante que os irmãos se subscrevam. É muito simples subscrever-se. A propósito, a partir de hoje, então, o irmão pode subscrever-se. A boa coisa é que você pode assistir a partir do telemóvel, a partir do tablet, a partir do laptop, do desktop, se é verdade, de computadores. You can watch through a mobile phone, through your tablet, through your desktop or your laptop, your computer, anywhere you are. Você pode estar no escritório, pode estar na praia, pode estar em casa, pode estar na rua, não importa onde você está, pode ouvir a palavra de Deus. Ouvir a palavra de Deus. You can hear God's word. God's word. A palavra de Deus. A palavra da vida. God's word. The word of life. Hallelujah. We want to network the world and take the message of the gospel of the kingdom of heaven to the whole world. Nós queremos levar a mensagem do evangelho do reino de Deus, a boa nova do reino, para o mundo inteiro. Então, não importa onde você esteja, em qualquer parte do mundo, você pode nos acompanhar oficialmente. Este é o nosso canal oficial. Então, a partir de hoje, além de ir ao YouTube direto, ao Facebook direto, você há de ir diretamente a esta. Sempre que ouvir que o apóstolo vai fazer uma live, ok? Não, você pode ir diretamente a essa website, essa plataforma. Vai ser uma bênção. Então, quando clica esta imagem que aparece, e ele está em inglês aqui, mas você pode mudar a língua, ok? Para a língua que melhor entender. Então, aqui está Church Services. Ok, cultos da igreja com o apóstolo Honor, blá, blá, blá. Então, você pode... Aqui estão os dias dos cultos, ok? E, por exemplo, você tem duas alternativas. Pode vir aqui, Watch Now, ok? Então, podes pisar live. O que vai acontecer? Ele vai te levar aqui. Uma vez que nós estamos na live, neste momento, estamos na live, então se pisar aqui, por exemplo, ok? Live broadcast. Está a ver? É o que está a sair neste momento. Viram que não precisa de ir ao YouTube ou Facebook. Você já está na live diretamente. É só clicar neste site que está aí e logo você vai chegar aqui. Está a acompanhar agora a live. Então, há uma coisa aqui muito importante. Por exemplo, ele depois
te remete aqui, ok? Aqui ao YouTube, ao Vimeo, ao Facebook, ao Twitter, Instagram, todas as plataformas sociais estão aqui, em inglês chamam embedded, estão inseridos, ok? Então, além de você, por exemplo, ir ao Facebook ou ao YouTube, de uma outra forma, se quiser, pode ir ao YouTube e Facebook da igreja a partir do próprio aplicativo. Por exemplo, eu vou clicar, quero para o YouTube, ok? Daqui eu posso fazer isto, ele me remete ao YouTube. YouTube, o que está a acontecer? Está a sair a mesma coisa que estamos a assistir aqui. E os vídeos todos nossos que estão no arquivo do YouTube, o irmão também pode assisti-los a partir desta plataforma. Pode acedê-los a partir desta plataforma. Ou seja, ao entrar nesta website, você não precisa de ir para mais outro sítio. Aqui encontra tudo que tem a ver com a Igreja Nações para, Ministério das Nações para Cristo ou com os programas do apóstolo. Esta é a plataforma oficial para assistir as lives do apóstolo. Quero mostrar mais uma coisa. Por exemplo, agora, vamos assumir que os irmãos querem subscrever. Aqui são os dias dos cultos. Temos, por exemplo, aos domingos o culto das 10. Se pisar quarta-feira, tem um culto das 18 horas, é o horário de Maputo. Se pisar sábado, às 14 horas, é o culto de cura de libertação. Então, este sábado em particular, vai acontecer uma coisa muito especial. Vamos ter um programa especial de cura e de libertação online, mas ele será transmitido a partir da nossa plataforma. Não será transmitido no YouTube ou no Facebook, será por meio da nossa plataforma. Então, os irmãos que querem receber cura ou libertação ou querem acompanhar este culto, deverão se subscrever, ok, para poderem ter acesso a acompanhar este sábado a live de cura de libertação especial a partir da plataforma. Há uma outra coisa que também quero mostrar aos irmãos. No domingo, a partir do próximo domingo, nós vamos passar a ter um culto em inglês. É por isso que no domingo tem o culto das 10 no domingo, mas teremos um English service. Então, esse culto vai passar a acontecer aos domingos, às 14 horas, esse é o horário de Nova York, mais ou menos lá para 20 horas em Moçambique, ok? Então, será culto em inglês, which means that from this Sunday, we are going to be having also an English service for our global audience and global viewers. Praise the Lord. Praise the Lord. So, I know the many of you who are saying, oh, Apostle, I don't understand Portuguese, so how can I listen to God's word? There's no problem. From this Sunday forward, you will be having an English service, full English service, just for a global audience. A partir deste domingo, vamos passar a ter, às 20 horas, o culto em inglês. Só em inglês, para aqueles que falam, entendem inglês. Aleluia. Assim, todo mundo passa a ouvir a palavra de Deus. Aleluia. Isn't it wonderful? Não é maravilhoso? Nós aqui no estúdio estamos muito felizes. Overjoyed. Glória. Aleluia. Oh, Jesus is wonderful. Jesus é maravilhoso. Agora tem uma outra coisa aqui. Agora, vamos assumir que os irmãos querem subscrever nesta plataforma. O que fazer? É só ir aí onde vem aqueles três. Isso. Então, depois vem no login. Agora, o que acontece é que o missionário, ele já se subscreveu. Não é? É por isso que ele não está a dar essa opção de login. Mas ele tem logout, porque ele já se subscreveu. Está aí o logout, conseguem ver? Então, ok. Oh, o missionário já está abençoado. Ele já está lá. Aleluia, um aplauso para ele.
Ah, já está lá, glória a Deus. Então, temos aqui o login, ok? Então, é só pisar quando vem, login. Login. Então, e aqui já ele vai pedir suas informações. Username, você vai escrever aí seu nome, ok? Depois daqui escreve password. Password é sua senha. Então, você não pode se esquecer dessa senha. Por isso que aqui ele te dá uma opção, remember me. Quer dizer, se clicar aqui, sempre que quiser entrar, não vai precisar de pôr a senha, porque já está lá a senha implicitamente já registrada. Mas se não quiser, remember me, então o que faz? Põe a sua senha. A senha é individual, intransmissível. Tem que ser mesmo sua, porque outras pessoas podem entrar. Okay? E é muito importante. E depois, ele dá-te uma opção também, onde vem lost your password, esqueceu a sua senha. Se esqueceu da sua senha, é só pisar aqui, ele vai te dar os mecanismos através dos quais podes recuperar a sua senha, podes recuperar a tua senha e voltar a entrar dentro. Agora, há uma coisa aqui muito particular sobre isto tudo. Ok, tá aqui. Ok, quero mostrar isto aqui. Então, aqui tem Partnership Program. Esse é um programa de parceria. Os irmãos compreendem muito bem, todos os nossos irmãos, filhos do Ministério Simpatizantes. O Partnership Program é um programa de parceria. Para aqueles que querem ser parceiros da Kingdom TV, para que possa alcançar pessoas no mundo inteiro. Então aí tem o programa de Partnership. Partnership Program é um programa de parceria. Aí diz, your partnership helps us reach millions of viewers worldwide, and by God's grace, we will continue to provide healing, deliverance, praise and worship, and message of faith and love and hope. Então, a sua parceria nos ajuda a alcançar milhares de pessoas no mundo inteiro com a mensagem, e pela graça de Deus, transmitimos para si a mensagem da cura e providenciamos a mensagem, continuaremos a providenciar a mensagem da cura, da libertação, louvor, adoração e a mensagem da fé, de amor e de esperança. Okay? Então, por meio deste programa, transportamos a cura divina, a cura de Deus. Então, aí temos quatro categorias de parcerias. Aí tem um primeiro onde vem preto, não é? É free membership. Então, para aí mesmo. Esse preto, free membership, o que quer dizer? Quer dizer que você subscreve e é membro, mas não tem que pagar nada. Não tem que pagar nada. É só membro, ok? E é dado alguns privilégios. Por exemplo, sempre que houver uma live da Kingdom TV, a partir da satélite, ou os sermões dos vídeos, ou os vídeos do arquivo do YouTube, aqueles vídeos todos que nós temos, estão no YouTube, que estão lá, e os programas das crianças, ou dos jovens, etc. Temos também programa das mulheres aqui na igreja, etc, etc. Então, tem um privilégio de assistir a esses programas, não mais que esses. Então, sempre que houver uma live, pode assistir gratuitamente, não paga nada. Ok? Isso chama-se free membership. E pode aí subscrever-se. Depois tem o Blue Partnership. O Blue Partnership, parceria azul, né? Essa cor azul que está aí. O irmão que é parceiro do ministério e diz, eu quero apoiar a obra de Deus, quero apoiar o avanço do evangelho, quero apoiar a Kingdom TV para alcançar o mundo inteiro. Então, o que pode fazer? Pode subscrever-se aí e mensalmente será debitado $2.99. É uma coisa muito ínfima. E terá o privilégio de ver tudo o que vem os que estão no, na membrasia gratuita, mas também tem acesso, terá acesso também aos podcasts e terá acesso aos blogs. Blogs são mensagens que vamos estar a escrever. Ok, temos muitas mensagens de texto, de revistas, de encorajamento de fé e de aprofundamento na sua vida espiritual. Então, terá acesso a ler essas mensagens aonde passar sempre, constantemente, e muito mais. Ok? Por exemplo,
as orações, o programa de orações diárias, o programa de devoção diária, ter acesso. Depois temos o terceiro tipo, que é Silver Partnership, que é parceria, ok, na categoria de prata. Na categoria de prata, então, se subscrever aí mensalmente, será debitado uns $5.99. É uma coisa muito ínfima, não é? E aí tem acesso a ver tudo que se vê lá no, na membrasia gratuita, tudo que se vê na, na membrasia azul, e também terá direito a estudos bíblicos online. Então, são estudos bíblicos aprofundados, exaustivos, e há programas também como webinar e muito mais. Por exemplo, ter acesso, quando tivermos umas certas lives, você pode aparecer e interagir com o homem de Deus ou com a pessoa que estiver a ministrar, como se estivesse presentemente aqui. Então, será uma benção. E depois temos o último, que é o Gold Partnership. Então, esses são os parceiros Gold, parceiros de ouro. E quando subscrever aí, mensalmente será debitado a cartão de crédito, neste caso, $12 por mês. Não é lá muita coisa também. E terá, o terá direito aos benefícios todos das categorias anteriores. Ok? Estou a falar de gratuito, azuis e também prata, etc, etc. Então, e aí já também terá acesso a um vasto leque ilimitado, neste caso, de música gospel, que poderá estar a escutar, assistir, quando está a conduzir o seu carro, quando está em casa, etc, etc. Esses privilégios, aqueles outros não terão esses privilégios. Somente quem for parceiro neste nível é que vai ter esses privilégios. E também para os ministros do Evangelho, poderão ter um material do ministro. São as conferências dos pastores, dos ministros, e também os parceiros crentes poderão ter acesso também a esse material ministerial mais aprofundado, mais maduro, ok? E acesso a certas conferências e muito mais, ok? Então, você escolhe hoje ser parceiro. Mais uma vez, se for a ver, são quatro categorias. Uma é grátis, para acompanhar todas as lives que o apóstolo faz e os vídeos todos que temos no YouTube gratuitamente. Mas tem outros privilégios que os irmãos poderão ter e como forma de ajudar a expandir a obra de Deus no mundo inteiro. Então ninguém vai dizer, oh não, estão a me cobrar por isso. Não, está aí, free membership. Okay, mostra aí, free membership. Está aí, gratuito, zero. Deve haver aí zero, zero, zero. Só não tem um redless, mas é zero, just zero, ok? Isso é muito importante. Agora, o muito importante para os irmãos também é este. Os irmãos que estão na categoria em forma de azul, prata, ouro, se saírem da subscrição, perdem o direito de ter acesso a essa, a esse conjunto de informações a que tinha acesso antes. Ok. Então, é uma bênção muito grande. E a partir de hoje, os irmãos vão se subscrever a essa plataforma e oficialmente vão acompanhar as mensagens, as lives do nosso ministério a partir dessa plataforma. Aleluia. Neste momento, não temos a greve da Kingdom TV a passar aí, porque não estamos na satélite, mas quando estivermos, o irmão vai ter um televisor vai estar como quem está a ver televisão da Kingdom, toda ela na sua mão, no seu telemóvel, computador, etc, etc. So, it's very important. I explained in Portuguese for those who understand English. It's much clearer because it's intuitive. It's intuitive. You can just read and it just tells you what to do. And it's very exciting. So we are very excited
estamos muito felizes. O reino de Deus está feliz. The kingdom of God is happy. Eu sei que Deus está feliz. Paulo, onde está feliz. Pedro está feliz. João está feliz. Moisés está feliz. Aleluia. We are happy. Nós também estamos felizes com aquilo que o Senhor está a fazer. Aleluia. É claro que levanta as mãos dos irmãos. Vamos agradecer a Deus por esta bênção de Deus. E que milhares de almas sejam salvas. Venham ao conhecimento do Senhor Jesus por meio desta plataforma. Dedicamos esta plataforma a Jesus. 100% a levar a mensagem do reino de Deus para as nações do mundo. A mensagem do amor, da esperança, da paz e da vida eterna por meio de Jesus Cristo. Let's pray. So we dedicate this platform to Jesus, to the kingdom of God, to take God's message of hope and love and peace and eternal life to the nations of the world, for the winning of souls, for the salvation of souls, para a salvação das almas. So let's pray and thank God. Vamos orar, agradecer a Deus. Oh, rica pachanda ki brodele. Leroso koshimanti ke baradila haredele. Lembro na manco roko soto li kridir baratuka maharedele. Mandorobo shandara ka baradila resedekia. Lembro sonda rabantaka rabantoko rozudile. Senze clora rabanto robo sente ki rabaradila. Leibra na mandorobo sondori bakabara sotoke. Leibro sandara banto korozo dila haredele. Mandora banta karaha seteki anto. Mengosa endele kriso rabante kiria. Zezonzo kumunta rabanda rabasendiki amandele. Lengro sondoli grubara dila. Pai, em nome do Senhor Jesus, obrigado pelo teu amor por nós e por esta plataforma. Dedicamos-la a ti, 100% a ti, para que milhares de almas no mundo inteiro, aliás, bilhões de almas sejam ganhas para o teu reino, em nome do Senhor Jesus, com a mensagem do amor, da esperança, da paz, da vida eterna e da salvação, em Jesus Cristo. Thank you for we dedicate this platform to you, that through this platform, millions and billions of souls worldwide would be brought into your kingdom with the message of peace and hope and love and eternal life through Jesus Christ our Lord. Father, bless everyone who joins this platform. Pai, abençoa todos que se juntarem a essa plataforma. Em nome de Jesus, encha-os do Espírito Santo, encha-os da tua palavra, encha-os da tua vida. Em nome de Jesus. Como uma rede lançada nas águas, que esta plataforma seja uma rede que é lançada ao mundo para trazer milhares de almas para o teu reino. Para que a glória e a honra venham para ti, Jesus. Obrigado, Mestre. Thank you, Master. E abençoa os parceiros todos que serão tocados a contribuir para o avanço do teu reino por meio desta plataforma. Em nome do Senhor Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. E abençoa todos os engenheiros que estiveram por detrás desse processo. Bless all the engineers who worked on this project in the name of Jesus. All the mentorship in the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Glória a Deus. Então, os nossos irmãos que estão espalhados pelo mundo inteiro, agora podem ser parceiros sem ter que sair da sua casa. A partir de onde você está, pode, por meio dessa plataforma, ser parceiro do ministério. E não haverá ninguém para enganá-lo ou lhe enviar certas contas falsas e dizer sou da igreja do apóstolo Nori. Não, você já tem uma plataforma oficial do apóstolo Honório. Então, pode ser parceiro da Kingdom TV, porque é um custo muito grande ter uma plataforma dessas e mantê-la no ar. O evangelho é gratuito, é grátis, mas os meios não são grátis. Então, nós estamos a convidar os irmãos todos para também serem parceiros, para que o evangelho avance e alcance mais pessoas do mundo inteiro. E pode fazê-lo a partir dessa plataforma.
Será uma bênção. Então, todos os filhos do ministério, simpatizantes, seguidores, então, subscrevam-se nesse canal, nessa plataforma. É uma espécie de uma igreja virtual, ok? Jesus Cristo é o mesmo, ontem, hoje, eternamente. Aleluia. Então, todos os parceiros do ministério, tomem isto a sério, os irmãos. O evangelho é grátis, a salvação é grátis, mas os meios não são grátis. Esta plataforma não caiu do céu. Então, temos, como filhos e parceiros, temos que nos posicionar agora para mantermos isto e fazer crescer. Então, eu convido a todos os filhos, membros, simpatizantes, parceiros, a subscrever e a serem parceiros. Deus vai abençoá-lo muito. Seja útil na obra de Deus. Be useful for God's kingdom. Seja útil. Ah, Nair fez uma pergunta muito importante. Só que ela fez em inglês. Diz, dear daddy, the fact that you have silver, gold and more does not imply that local partners should stop living their seed, which they have been living, right? Ela está a perguntar, assim que temos essa parceria da Kingdom nessas plataformas, etc, etc, ouro, prata, será que os parceiros locais devem parar de trazer a semente na igreja? Não. Não. Você tem que continuar a cumprir com seus deveres e suas obrigações locais na igreja sede e na célula a que você está a servir. Está a cultuar. Isso é muito importante. Ok? Então, isso não apaga e nem substitui os seus deveres como membro de Cristo na igreja local, aqui na sede ou nas células. Mas eleva mais a sua utilidade no reino de Deus, porque você já é um parceiro assíduo. Ok? Somente para os irmãos que estão espalhados pelo mundo inteiro, estão no lugar onde não temos célula. Também essa é uma oportunidade para vocês. Eu queria apoiar a obra de Deus. I'd like to support God's work. But what can I do? Now we have the platform. Agora tem a plataforma. E Deus vai vos dar a graça. Aleluia. Glória a Deus. Então, passem essa mensagem. Todos os irmãos do ministério, simpatizantes, seguidores, passem essa mensagem. Todos os filhos do reino de Deus, no mundo inteiro, todos os cristãos internacionais, no mundo inteiro, ou não denominacionais, passe essa mensagem a todos os irmãos. Esta plataforma é do reino. Amém. Levando as mãos para os céus. Servirei a ti todos os dias da minha vida, Jesus. Servirei a ti. Servirei a ti. Servirei a ti todos os dias da minha vida. Servirei a ti. Servirei a ti. Servirei a ti todos os dias da minha vida. Jesus, servirei a ti, papai. Servirei a ti. Adorarei. Adorarei a ti todos os dias da minha vida. Oh, adorarei a ti. Adorarei a ti. Adorarei a ti todos os dias da minha vida. Oh, adorarei a ti. Adorarei a ti. Adorarei a ti todos os dias da minha vida. Oh, adorarei a ti. Adorarei a ti. Seguirei a ti, Senhor. Seguirei a ti todos os dias da minha vida.
vida, Jesus, seguirei a ti, Ariacare Arine, seguirei a ti. I will worship you, I will worship you all the days of my life, Jesus. I will worship you, I will worship you, I will worship you all the days of my life. I will worship you, I will worship you, follow you, I will follow you all the days of my life. I will follow you, I will follow you, I will serve you, I will serve you all the days of my life. Jesus, Lord, I will serve you, I will serve you. Oh, yeah.